indo na direção. Ai. Aí. Isso aí, galera. Chatterbait. Regaçando, hein? Nossa. Ui, que azulão lindo, velho. Cê é louco. Nossa, que pegada, velho. Aqui, aqui já tô com uma 7.2 Poison última, 25 libras por 20. Andei perdendo uns que estourou tudo e agora vim mais reforçadão, hein? Olha lá. Sensacional, sensacional, sensacional. Placona. Cinquentou. Coisa linda, velho. Meninão, nossa senhora, que pegada, galera, que pegada, que peixe maravilhoso, olha, que coisa mais linda, vamos lá, pra ter uma ideia mais ou menos, né, 53, ó, show, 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 show. Olha lá, é pra vida. A esquinha, galera. Esse aqui tá com os cabelinhos aí. Uns eu ponho.